guardado está. Muitas emoções que o tempo não apaga, não. Lembrar de alguém que se conheceu e se tornou especial. Foi um prazer te conhecer. Como foi bom te encontrar. Mas se por acaso não nos vermos mais, nossa vida não termina assim, pois o nosso Deus se nos prometeu vida eterna, eu sei, para mim e para você. Nunca diga adeus. Vai ser